Preparando o pessoal aí, né, para essas vendas de fim de ano. O mercado ele está bem mais otimista aqui em relação ao ano passado para essas vendas e por isso precisa contratar mão de obra, né? E o pessoal tem que estar preparado para entrar no mercado também. Quem vai dar detalhes para a gente sobre esse curso oferecido pelo Sindilojas é aqui o Eduardo Gomes dos Santos, presidente do Sindilojas. Bom dia para o senhor. Explica para a gente quem vai poder participar e como fazer. Bom dia mais uma vez. Bom dia. Todas as pessoas interessadas acima de 18 anos, independente da instrução que ela tenha, né, poderão se inscrever no sindlojas-go.com.br. Faça sua inscrição, vai lá se preparar, vai receber um treinamento de vendas, um treinamento de técnicas de comunicação com o consumidor para que possa ir ao mercado e fazer o seu trabalho como temporário. Inscrição online já está aberta, mas o curso ele é presencial, né? Onde vai ser? Qual a duração desse curso? A duração de cada turma, nós iremos oferecer em torno de 500 vagas, né? Nós temos aí aproximadamente 3.500 vagas de temporários para serem ocupadas, né? É um número realmente bastante expressivo. É 59% maior do que o ano passado, né? Quando foi oferecido a previsão de 2.200 trabalhadores, vai ser 3.500 agora. E eles farão esse curso em 2 dias, ou seja, serão 2 turmas, que vai começar das 8 às 12 horas e das 13 às 17 horas. Então ele vai no dia, faz numa parte da manhã, volta no outro dia e conclui o curso com excelente ensinamento. O professor é muito bom e sabe, faz com que os alunos se interajam um com o outro, respeitando o distanciamento, máscara e o uso de álcool gel. Lá na sede do Sindilojas mesmo? Lá na sede do Sindilojas, na Avenida 90, no 320, no setor sul. Agora, por que é importante esse profissional passar por esse curso? Justamente para que ele saia dali com uma bagagem, ele tenha um treinamento, né? Ele vai aprender técnicas de venda, técnicas de comunicação com o consumidor, para que ele possa realmente se adaptar no mercado, inclusive para o primeiro emprego, né? Ele receberá todos os ensinamentos, toda a instrução, ou seja, ele estará realmente recebendo e sendo capacitado para ir ao mercado de trabalho. Além de sair com certificado, ele pode ser encaminhado já para uma vaga? Os empresários podem procurar o Sindilojas para ter ali uma indicação? Sim, todos os candidatos estarão deixando no Sindilojas. Nós faremos um banco de currículos e estarão à disposição dos empresários e daqueles que interessarem em contratar o seu temporário, né? Isso pode ser um supermercado, uma loja de roupa, uma loja de calçado. Ou seja, o mercado é muito vasto e realmente... outra coisa importante é que essa pessoa, quando for a um negócio aí, a uma empresa, procure conhecer a empresa, né? Procure conhecer os produtos que vende, conhecer quem que é o proprietário, quem que é o gerente, para que ele possa ser melhor visto e, de repente, ele vestindo a camisa da empresa, ele será contratado como efetivo da empresa. Esse é o nosso maior objetivo. Isso é importante, né? Muitos temporários acabam sendo efetivados, né? Tem essa expectativa para esse ano, já que as vendas começam a melhorar. A gente ainda está na pandemia, mas a economia já começa a girar melhor. Tem essa expectativa da contratação desses temporários? Sim, nós tivemos já números aí do passado aí com 35%, 38%, 30% de contratação dos temporários. Nós esperamos que este ano venha a superar esses números, né? E que as empresas realmente contratem essas pessoas para melhorar o emprego no país. Quais as áreas que devem procurar o número maior de temporários aí? Vestuário, calçados, quais são essas áreas? Sim, vestuário, calçados, né? Inclusive supermercados, aí é todas as áreas. Ele vai como vendedor, como ajudante de vendas, né? Às vezes lá no pacote, no caixa, ou seja... É muito vasto aí as necessidades para suprir um bom atendimento nas suas lojas.
E eles realmente irão contratar. Perfeito, muito obrigada pelas informações. Mano, muito bom ouvir isso, né? Essa expectativa, o comércio está mais otimista, essa oportunidade, 3.500 vagas para temporários, essa é a previsão, né? E tem esse curso aí, então, para qualificar, para preparar essa pessoa para entrar também no mercado de trabalho. Então, é uma oportunidade única, só acessar lá o site do Sindiloja, se inscrever para poder fazer o curso que já começa na terça-feira. Então, não pode perder tempo, viu, Manu?